Estamos aqui no Broken Heaven, ok? Porque eu tenho que falar algumas coisas com vocês. Umas coisas interessantes aí que podem estar por vir: um possível evento aí de Halloween que vai vir aqui pro Broken Heaven. E eu já vou avisar pra vocês que tristemente não será de zumbi. Provavelmente, quase, prova quase certeza, né? Que não vai ser evento de zumbi. Para quem não sabe. O Aibugou aí, que é tipo meu amigo aí, também desenvolvedor de alguns jogos no Roblox. E também ele acabou conversando com uma das donas ou administradoras aqui do jogo. E ela confirmou pra ele que vai ter um evento. Provavelmente vai ter um evento de Halloween aqui no Broken Rap. Mas não será de zumbi. Bom, pra quem não sabe, né? Vamos, vamos, vamos seguindo aqui. Onde que tá essa belezura? É, tá pra cá, é pra cá, é pra cá. Vambora, é vambora, vambora. A gente tá aqui do lado. É, é, ali do lado, bora. Pra quem não sabe, muita gente falou que era um apocalipse zumbi, o evento dia 31. Viralizou até um vídeo falando que seria um evento de é, zumbi. Mas vamos nessa, vamos vir aqui na emergência, né? É, com bike e tudo, vamos, vamos, vamos lá, vamos lá, vamos fazer esse parkour aqui de bike. Vamos nessa, lembrando que a gente tem 4 vídeos por dia a partir de agora, meus amigos. É isso, 4 vídeos por dia, para quem não sabe. Bom, vamos lá, é, e os vídeos são 8 da manhã... É uma da tarde, é, quatro da tarde e oito da noite, beleza? Então vamos lá, gente. Cadê essa cápsula aqui não? É pra cá. É aqui. Beleza, muita gente fala que essa cápsula aqui era um zumbi. Somando que nos arquivos do jogo, pra quem não sabe, é um alien. Tá tido como um alien. Então a gente tem algumas probabilidades. Aqui embaixo, pra quem não sabe, ó, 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 tem um botãozinho ali, ó. Não sei se é um botãozinho ou se é um, um acessório, mas parece ser muito um botão. Cadê? Aqui tem esse botão? Não. É, vamos vir para cá, vamos vir para cá. E para quem não sabe também, a agência tava nesse negócio. A gente também tem aqui, ó, um experimento, então parece também, parece que eles extraíram do alien esse, é, o, sei lá, o sangue dele, alguma coisa do tipo, DNA dele. Mas tem uma pistola aqui que foi deixada pela agência, ó. ó, ó foi deixada pela agência. Beleza aqui, ó. OK. Vamos nessa. Mas Muita gente falou que seria um evento de alien. Eu duvido muito, porque alien e Halloween, eu nunca vi sobre isso. E aqui, gente, tem o cemitério do Brookhaven. E aqui a gente tem um nome aqui, ó. A gente tem alguns nomes aí. Eita, caindo buraco. Socorro, meu Deus, escapei. Bora, a gente tem aqui alguns nomes, tá ligado? A gente tem aqui algumas, algumas túmulas aqui. E muita gente falou que pode ser um vampiro. Eu também duvido um pouco de ser um vampiro, ok? Eu acho que... Vampiro é uma probabilidade maior do que a do zumbi? É, né? Mas eu acho que vai surpreender bastante a gente, o Brooklyn Heaven. Eu acredito que não vai ser nem de zumbi, nem de vampiro e nem de alien. Que eles vão tentar surpreender a gente com um evento que ninguém pensou, ok? Porque, tipo, o vampiro eu acho. tem probabilidade? Tem, claro que tem. Mas é. Além... tem essa probabilidade, mas acho que não encaixaria muito, ok? E ficaria bem estranho. É. Ou porque ele é precisa um zumbi se encaixaria melhor do que o do vampiro? Sim, mas a gente já teve uma possível confirmação, quase uma confirmação, né? Uma probabilidade alta de não ser um evento de zumbi, ok? E a gente tem a do Alien. A do Alien, eu falei que eu eu desconfio muito que seja, mas óbvio, tem sempre a probabilidade, até porque não confirmaram nada. Mas eu desconfio muito que seja é, sobre Alien, ok? Eu acho que eles vão surpreender a gente, acho que eles vão fazer tipo uma mistureba aí. Vão misturar algumas coisas, ok? Mas, independente do que eles trazer, eu vou estar mostrando para vocês também, ok? Mas, comenta aí embaixo o que, que você acha que vai ser, gente. Você acha que vai ser um apocalipse zumbi? Você acha que vai ser vampiro? Se você acha que vai ser o Batman numa bike? O que, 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 que vocês acham que vai ser, gente? Eu, é sério, eu acabo é, duvidando muito que seja o do Alien e também a do vampiro, porque eu acho que não encaixaria bem, sabe? Eu acho que não tem um contexto. Óbvio que tem um contextinho ali, tem umas nos Eggs por aqui, mas eu acho que não se encaixa muito bem. Eu acho que eles vão tentar surpreender a gente, porque o Broken Heaven ele tem uma criatividade aí, querendo ou não. Eles são bem criativos aí, mas eu acredito que seja é, um evento de zumbi. Não, Eu acredito que seja de vampiro, também não. Alien, é, eu desconfio bastante que seja, mas pode ser tipo a probabilidade de ter um evento de alien, principalmente porque tem ali, né? É, parece ter um botão ali embaixo. É, você já sabem o básico. É, a probabilidade de ter um evento de alien é uma opção, vocês lembram que o Jailbreak no, fez um, um mapa de alien também, vocês lembram disso né, acho que quem é um pouco mais velho aí no Roblox vai lembrar sobre isso. Então a probabilidade de ter é grande obviamente né, mas vamos ver o que que vai rolar aí. Eu acho que vai ser uma mistureba, tipo eles vão tentar, vão espalhar abóboras no mapa certo? E a gente tem que coletar alguns doces para pegar algum veículo ou item novo, eu acho que vai ser assim. Um evento. Eu queria muito que fosse um a Pokélipse zumbi, é sério. Mas como a gente tem essa possibilidade aí. Como a gente tem uma possibilidade descartada aí, né? Então eu fico menos iludido. Eu queria muito que fosse um a zumbi. Pra gente, sei lá, a gente pegar as armas e pei, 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 Tá ligado? É basicamente isso. A gente só ir, pei, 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 pei. Passar de bike assim, ó. Faz, desviando os zumbis, dando uns pulos. Dá uns tiros. Recarrega. Aí sobe o morro aqui, ó. E continua dando um disparo louco ali. Mas, obviamente, né? Vai ser difícil isso acontecer, né? Mas, me contem o que, que vocês acham que vai ser, ok? É sério, eu quero muito ouvir algumas teorias de vocês. É, ob obviamente, tipo, a gente não pode colocar algo mera bolante. Falando que vai ser um apocalipse de gergelim. Que morde as pessoas e a pessoa vira um doce. Eu acho que não vai... Também não pode ser melhor Bolante, mas eu ainda acredito na minha teoria de que eles vão tentar é, misturar várias coisas. Eles vão tentar colocar tipo a essência do Halloween, que é misturar várias e várias coisas para aparecer. Tem a probabilidade também de ser Among Us, né? Among Us que é um meme aí. Tem, a probabilidade é gigantesca, mas eu não acredito que seja sobre Among Us, ok? Não acredito que seja diferente. Eu acredito que eles vão fazer tudo uma mistureba aí, vão juntar tudo que tem abóbora, vão colocar morcego. É Pode ter vampiro, pode, pode ter um pouco de zumbi, pode, mas eu acho que não vai ser epidemia de vampiro, apocalipse de zumbis. Eu descarto isso fortemente. Até porque é meio, é, já, a gente já tem as possibilidades descartadas, ok? Mas a gente sabe que provavelmente, quase certeza, vai ter um evento de Halloween. No Brooklyn Heaven no dia 31 ou próximos, ok? Então é isso, a gente vai saber que a gente tem, beleza, mas é, obviamente a gente tipo, tem alguns indícios que Alien, né? Tipo, Alien é um indício bem forte, porque sempre foi um mistério o Alien é, no jogo, né? Sempre foi muito misterioso o Alien. Só mano que eu desconfio que não seja, porque eu acho que ficaria muito na cara. É, tipo, nossa, evento de Alien, um monte de gente vai ficar, ah, eu já sabia, eu já sabia, eu já sabia. Eu acho que não vai ser, repito, eles vão tentar surpreender a gente, é, com isso, OK? Mas é isso que eu acredito, eu acho que eles vão juntar tudo e fechou por aí mesmo. Eita, vamos aqui. Eita, sinal vermelho eu vou passar. Vermelho a gente passa, verde a gente anda. Não, é não, é, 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 é isso. Bom, seguem a minha teoria aí, vocês escutaram ela, eu me falo se vocês concordam, se vocês não concordam, se vocês acham que é verdade, se vocês não acham, é isso aí. Então, muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até o final. Valeu, até mais e tchau, falou.